Pegou, galera. Ah, escapou, mas ela vai voltar. Grande, hein, Nicolas? Aí, ó, acabamos de perder uma aqui, ó. Jogamos ligeiro ali. Talvez ela pegue de novo. Olha lá. Parceiro, olha lá, afundou a boia lá, afundou. Ó, tá levando, tá levando. Eita, tamanho da bruta aí, galera, ó. Rapaz, que lapa de traíra, cara. Olha.